A Polícia Civil de Muriaé concluiu nesta segunda-feira, dia 13, um inquérito policial no qual se investigava a organização criminosa e que teve como marco investigativo a Operação Castelo de Areia. O delegado de Polícia Civil de Muriaé, Dr. Gleidson de Souza, fala sobre a operação realizada. Polícia Civil de Minas Gerais, aqui de Muriaé, concluiu nesta data um inquérito policial que teve como objetivo, né, a deflagração da Operação Castelo de Areia. Durante as investigações, aí, que duraram cerca de um ano, foi possível agora, na conclusão do inquérito policial, indiciar 19 pessoas, entre os mais diversos crimes, entre eles organização criminosa, associação para o tráfico de drogas, lavagem de dinheiro, corrupção ativa e passiva, tráfico de drogas majorado, entre outros delitos. Durante as apurações, ainda foram sequestrados 3 imóveis avaliados no valor de R$1.400.000, apreendidos aproximadamente R$120.000 em espécie, 10 veículos, entre eles veículos de luxo, veículos blindados e até mesmo um caminhão utilizado pela organização para o transporte de entorpecente, né, para buscar esse entorpecente na fronteira do país. Ainda procedemos com a representação para bloqueio de valores na conta dos investigados, assim foi deferido. E agora o inquérito policial segue concluído com pedido de prisão preventiva, né, uma conversão da prisão temporária dos investigados que estão presos para a prisão preventiva, que será analisado pela justiça. É bom destacar que um dos líderes da organização criminosa foi iniciado aí pelo crime de organização duplamente majorado e duplamente agravado, pelo fato de ter funcionário público na organização, adolescente e emprego de arma de fogo, entre outros delitos também, né? O delegado conta que um dos líderes da organização criminosa foi indiciado pelos crimes de organização criminosa duplamente majorada e duplamente agravada. E um policial militar que foi também preso durante a investigação foi indiciado pelos crimes de organização criminosa duplamente majorada. São duplamente majorada e duplamente agravado pelo fato de ter funcionário público na organização, adolescente e emprego de arma de fogo. Entre outros delitos também, né, ele foi iniciado pelo crime de corrupção ativa, que é quando você oferece vantagem indevida a funcionário público para que ele deixe de praticar ato de ofício, entre outros delitos, aí, como por exemplo, tráfico de drogas. O investigado ligado à área da segurança pública foi indiciado também pelo crime de organização criminosa, duplamente majorado, associação para o tráfico de drogas, bem como 6 delitos de corrupção passiva. A corrupção passiva nada mais é quando a gente recebe vantagem devida para deixar de praticar ato de ofício. Agora as investigações são concluídas, né, com total já dito aí por 19 indiciados, e seguirá para o Ministério Público para denúncia.